Big Card, viva o seu momento! Big Card, o seu cartão! Atenção, funcionário público municipal de Cuparaque, Goiabeira e região. Não percam mais tempo. Agora você já pode adquirir o cartão Big Card. Sem juros, sem anuidade, sem taxas adicionais. E você pode parcelar suas compras em até 3 vezes. Viva o seu momento. Adquira seu cartão Big Card com o pastor Jaime Rodrigues. Telefone 3399-963-4606. 3399-963-4606. Ou 98826-0135. Você, funcionário da Prefeitura Municipal, adquira seu cartão Big Card. Você não paga para pegar, não paga para usar. Você só paga o que você gastar. E você tem até 45 dias para pagar. Não perca mais tempo. Big Card e você, valorizando o comércio da nossa região. Big Card, viva o seu momento.